Olha só, pessoal, de mais uma. Agora coloquei aqui, cortei no meio uma. Cortei aqui no meio uma. Ó. Ela é 20, cortei 10 e 10, né? Por 1,10 m. Daí coloquei aqui, ó, pra dar um acabamento melhor. Ó. Aqui daí ela ficou retinha. Ó. Lá de cima até embaixo. Não vai aparecer, mas vai ficar mais bonito, né? Olha lá. Porque os pedaços que eu cortava daqui, ó, todos os pedaços ali, eles não davam parei aqui nas pontas, né? Daí eu coloquei aquela ali pra parear, velho. Ficou bem isolado. Ó, daí outra coisa, ó. Por que que eu uso o secador? É para esquentar a parede, entendeu? Esquenta a parede, daí cola a manta, porque assim, ó, essa manta, quanto mais quente o lugar que aplicar ela, mais ela gruda, entendeu? Porque é um pinche, é um asfalto que é um produto tipo asfalto, uma cola que vai na manta. Então, quanto mais quente, mais ela cola, né? Vai colar no Eternit, se o dia não está muito quente, um furo que der no Eternit, alguma coisa, o dia que não está muito quente, você pega o secador de cabelo e esquenta ali o pedaço que você vai colar. Tanto faz esquentar tipo assim, a peça que você vai aplicar, o Eternit, aonde for, a lajota, igual eu tô aplicando aqui, no mármore ali, ou a própria manta, mas a manta é ruim que você vai esquentando, ela vai embolando tudo, daí é complicado, né? Porque ela vai amolecendo demais. Então é só dar uma esquentada ali para ficar a temperatura mais ou menos e você colar ela. Beleza?